Três, Ana, três, dois, um. Fala, fera! Muito mais Goiás aqui no canal maravilhoso da Band News Goiânia no YouTube. E nessa segunda-feira pela manhã, nós tivemos uma entrevista coletiva com o diretor de futebol do Goiás, o executivo de futebol do Goiás, o Agnello Gonçalves. E aí, nessa coletiva, nós abordamos com Agnello, a situação do Morelli. Então, Agnello Gonçalves na telinha aqui da Band News Goiânia, o canal maravilhoso no YouTube. No dia a dia do clube. Agnello, bom dia. Primeiro, parabéns a você, ao Fernando, tá? Você presente na coletiva aqui. E aí, faça isso mais vezes, não é nem por nós, não. É pelo torcedor, ele quer ouvir a sua voz. Tanto a sua quanto o Pacello. Então, parabéns e que isso possa acontecer mais vezes. E aí que vem a colocação para ti. Numa das suas respostas, você usou a expressão: estou aqui também para defender os interesses do Goiás. Antes de você chegar, eu estava conversando com o Pacello sobre o tema Morelli. E ele já revelou para a gente que o Goiás não pagou a primeira parcela para o Maringá e nem vai pagar. Aí a pergunta ao diretor, ao comandante do futebol do Goiás, o executivo do futebol. Você ainda alimenta alguma chance do Morelli voltar para o Goiás, de você ter o Morelli esse ano aqui no Goiás? Ou o comandante do futebol do Goiás não trabalha com a possibilidade do Morelli estar aqui? Essa possibilidade quem vai ditar não sou eu, é o jurídico, né? O caso do Morelli realmente não está nas minhas mãos, não está sobre a minha decisão, né? O que eu posso te dizer é que o Morelli é muito respeitado pelo grupo. O Zé Ricardo, evidentemente, naturalmente, gosta muito, né, do atleta, né? Até pelo campeonato que fez, né? Em especial, né? Acho que não tenho aqui como tecer comentários, porque realmente é um jogador importante, né? Não preciso ficar falando do Morelli, né? De tudo que ele apresentou no ano passado. Mas realmente esse assunto ele está, né, na esfera jurídica, né? E eu espero e aguardo, né, um desfecho da parte jurídica para que a gente possa entrar na parte mais comercial, que é a parte que me compete. Nesse momento eu não consigo realmente, né, entrar nessa seara, né? Porque realmente esse assunto ele está sendo tratado pelo jurídico do clube e ainda não chegou esse aval que eu possa avançar dentro do que me compete, que é a parte mais comercial, e tentar entender os anseios do representante do atleta e do atleta para que a gente possa realmente tê-lo conosco, né? É claro e evidente que seria muito bom tê-lo conosco, mas realmente a coisa caminhou para um lado que fugiu do nosso controle, né? Por questões óbvias e questões contratuais que não cabe a mim também julgar, porque não estava aqui no clube, né? Então eu aguardo realmente esse desfecho para que eu possa aí avançar dentro do que me compete. Não vai sangrar o Goiás. Tem normativas para você seguir. Dá para trazer jogadores mais rodados, mais experientes, mais cascudos? Eu penso que sim, né? A pergunta é boa. Eu penso que sim, né? Isso não é receita do sucesso. Isso não realmente é isso não é receita do sucesso, né? É simples você olhar, por exemplo, para o que o Santos investiu ano passado e acabou tendo a queda, né? Eu acho que é um clube que salta os olhos, né? A gente vê o próprio Sport, que investe, tem outros clubes que investem muito, muito mais que a gente, e muitas vezes não conseguiram o acesso, não conseguem o acesso, né? Eu acredito muito mais nas pessoas, no trabalho, né? No propósito, né? E deixar isso muito claro internamente, né? Acho que a gente está com um grupo forte no que diz respeito a valores, a caráter, né? O grupo sabe o que quer, sabe onde quer chegar, né? Agora é claro e evidente que a gente vai tentar, dentro das possibilidades do Goiás, trazer o melhor jogador possível dentro do que caiba no nosso orçamento, né? E muitas vezes o melhor jogador, ele não é um jogador de nome, mas é um jogador que traz alguns indicadores de performance que condizem com a realidade, né? Então a gente usa muito uma ferramenta para fazer comparativos, né? E tem atletas que a gente trouxe, que está trazendo,
que se eu for olhar valores de mercado, eles são muito próximos nos indicadores de performance, mas a gente também usou a criatividade para buscar nomes no mercado que são jogadores que têm um indicador de performance muito próximo e são jogadores mais acessíveis, né? Então a gente também aguarda uma resposta positiva nesse sentido, apostando um pouco no trabalho que a gente vem fazendo para monitorar, captar ativos no mercado, né? Então o clube precisa investir nessa área, né? Isso é importante dizer, né? Montar um departamento de inteligência é algo que a gente já está olhando, né? Para que a gente possa minimizar, mitigar os nossos erros, né? E também não é receita do sucesso, né? Mas os números eles ajudam, sustentam, né, uma decisão, né, e que também tem um outro lado, que é o lado da pessoa, né, porque a gente já se deparou com atletas que tinham números que condiziam com a realidade que a gente gostaria, mas quando a gente vai pegar um recorte de quem é a pessoa, realmente a gente não pôde avançar, porque isso não faz parte do nosso trabalho hoje, né? Então, acho que o torcedor ele tem que se sentir representado, eu acho que ele está se sentindo representado, né? E em uma conversa internamente que a gente teve, a gente vai oscilar em algum momento do ano, que é natural, mas o que é importante é o torcedor se sentir representado, né? Eu acho que a gente está montando um elenco que possa representar a torcida, né? Eu acho que isso que é o mais importante.